Se pudesse fazer a final hoje, a gente faria a final hoje, porque a gente já tá preparado pro abate, já tá, ó, de bem com a vida. Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. Galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo com vocês de Survival Points. Olha como que a gente tá batendo rápido, Paulinho, ó. É, agora a gente tá veloz. Mano, o bagulho é o seguinte. Vou explicar as regras aqui, mas já vou falar que tá easy. Easy. O Survival Points é um jogo de fazer pontos. Cada player que você mata, você ganha um ponto. É simples, a gente vai ter Lucky Block pra conseguir itens, mas no final de cada dia, quem tiver mais pontos vai ganhar mais prêmios. Serão 6 dias pra se equipar, porém no 7º dia, só o último a ficar vivo vai ganhar. Então, a parada é o seguinte, Paulinho. Tamo aqui esperando a final, mano. Não tem mais o que fazer, ó. Tô aqui com o Sharp 3, tô aqui com o Sharp 1 aqui também, de reservas e tudo mais. Tô aqui, mano, só esperando a final, velho. Eu vou fazer já aqui uma Protection 2 daquele jeito, mas não tem mais o que fazer, Paulinho. A gente tá aqui só, literalmente, esperando a final. A gente já conseguiu fazer tudo que precisava. Tem noção disso? Mano, a gente tá muito opedo. Ó, deixa eu te perguntar uma coisa. Você faz duas Protection? Como que você faz? Mano, Protection eu faço duas, porque quebra pra caramba. Uhum. E deixo o baldinho d'água sempre, pra ficar no teto, né? Ficar sempre no lugar alto, caso dê ruim. Entendeu? E eu acho que o Maicola e o Gustavo estão tunados, entendeu? Então tem que tomar cuidado com eles. Certeza, certeza. Tem que tomar muito cuidado com eles. Paulinho, você precisa de fazer o Protection 2 aí? Porque eu tô aqui com o XPzinho aqui, ó. Ah, valeu, valeu. Vou fazer aqui. Tô aqui com o XPzinho daquele jeito, só que é 6 cada Protection 2, mano. Então, isso que é difícil, velho. É apelão, tá ligado? Eu fiquei ali um tempinho ali também, eu consegui pegar um pouquinho. Eu tô aqui com umas armaduras, tô com um Sharp 3 aqui, velho. Eu tô pensando em brincar com esse Sharp 3 aqui, ó. Sharp... Nossa. Preciso brincar. Passou de força, Sharp 3, acho que dá pra mandar um regaço, né? Pega umas duas maçãs aqui, do Capirotes, né? Umas outras só aqui, pra né? mostrar o poder? Só pra mostrar o poder. Eu tô pensando em pegar, porque é finalzinho, né? A gente vai ficar sentado aqui esperando, pelo menos a gente fica esperando com alegria, né? Com emoção. Com emoção. Então eu tô pensando em lá já fazer aquela substância já. O que você acha? Ah, dá pra gente ir lá sim, André. Então fechou, então. Fechou. O bagulho é o seguinte, tô indo, né? Já que você deu o alvará aí, tô indo. Vamos tentar fazer uns pontos. Porque se para pra ganhar mais uns itens aí, né? Premiação final. E aí amanhã, ou melhor dizendo, próximo episódio, vai ser a finalzinha. Quem que tá aqui embaixo? Donatello, velho. Donatello. Dá pra pegar aqui o fase aqui, mas não vou pegar, não. Não vale a pena. Tô sem Enderpeel, mano. Esqueci dessa parada. Sem Enderpeel? Nossa, vai ter que voltar aqui. Ah, deve ter uns Ender Chest parado aqui, não tem? Ah, não. Tem. Isso é verdade. Mano, aonde eu passo tem Rift, velho. Eu coloquei haste no mapa todo, você não tá ligado. Será que a galera percebeu? Não é possível, velho. Ah, acho que percebeu, velho. O Maicola tá aqui. Ele tá aí? Tá aqui, ó, tá aqui. Ele tá indo caçar kill, certeza. Tá indo caçar kill. Ih, filho, tá, vai querer pegar kill mesmo. Paz do senhor. Paz do senhor. Tô aqui só dando coisa, que podia ter me matado, velho. Eu fui fazer ali porque ele podia ter me matado o Easy. Eu não ia nem ter visto, velho. Tá bem, né? Eu não ia ter visto, eu pensei que era você, velho. Não, eu tô tentando fazer minha Protection 2 aqui ainda, Edu. Quem que é isso aqui que tá aqui embaixo? Como que o Donatello morreu de queda? Sei lá, o Donatello... Tá sem Hanna? Nossa, às vezes a Hanna dele bugou. Você lembra que a minha tinha uma vez que bugou? Sei, sei. Eu, mano, acabei de ver o Stan. Você vai nele? Ah, acho que eu vou. Ele matou aquela hora. Só pra você contar, né? Só aquela raivinha assim, né? Só pra não deixar em branco. Só pra não deixar em branco, né? Pra ele não achar que... Que pode, é por isso mesmo. Que vai ficar por isso mesmo, né? só pra dar aquela... Rau. É o Big, não é Stan, não. Tô pegando. Comeu... Ele tá os forte? Tá os dois. Tão forte, Paulinho. Caraca, é possível. Tão usando tudo já. Vou levar ele pro Maico. Eu vou chegar pra ajudar. Mano, eles tão fortes. Aqui, o Michael! Aqui, help! Help! Paz, irmão! Help! Help! Olha lá, o Michael foi pegar ele! Foi pegar ele? Foi! Foi, eu vou ajudar o Michael. Eu tô indo também, louco.
Vou ajudar também. Tô com o Sharp 3 aqui bolado. Vou pegar o stun, vou pegar o stun. Vou pegar o stun aqui, ó. Boa, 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 Gustavo! Peguei os itens aqui! Peguei os itens! Maçã do capiroto! Pra caramba! Vazei, vazei! Só peguei os itens, mas cola matou o stun. Tem mais... Nossa, você tá com front tech, deixa eu ver a Nossa, espada. Nossa, mataram, mataram o Big. Pior que eu estava sem nada mesmo, velho. Estava só com os cocôzão aqui, ó. Mataram o Big, daquele jeito. Mataram o Big. Mataram o Gustavo, pra falar a verdade. Quem? Mataram o Gustavo? Aham. Uhum. Sério? Deixa eu lá ajudar, então. Sério, sério. Tô aqui também, ajudando. Aqui, outro aqui também, ó. Quero os itens aqui, quero os itens aqui. Vamos Ender Pill. Pega aí, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí. Peguei, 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 peguei. Boa, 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 boa. Boa. Mano. Paulinho, fala a verdade, Paulinho. Tem emoção nenhuma jogar desse jeito. Ah, é, pior que não tem como, né? Olha os caras, o time tá osso, ó. Chora. Chora. É que tipo assim, o Maico é o meu vizinho aqui, né? Se eu pegar e matar ele, gente, ele desliga minha internet aqui, né? Então nem tô afim. Nem tô afim. Tipo... O Maicola que é meio estourado, né, André? Maicola que é meio estourado, se eu matar ele, que desliga a internet. Vou deixar pra final mesmo, daquele jeito. Me dá kill. Olha lá, os caras falando. Me dá kill. Ele quer fazer kill. Olha lá, me dá kill que eu te dou os itens. Ô, oh, o Gustavo matando, mano. Meu, bobão, os caras não vão chegar no rank, não. Bicho, os caras tão... Ih, tão ah, é os dois que é pegar kill, Edu. O quê? É os dois que é subir. O quê? Ah lá, ó, os dois tá... Ah, não, é só o Mike que tá matando agora. É, já subiu, já. Já subiu, já subiu. Já subiu, tá safe. Mano, tamo esperando aqui, né, Paulinho? Esse que é o negócio. Eu falei pra você, hoje é sem esperar. Mano... Tô com o Protection 2, eu acho que se a gente ficar no rank, a gente consegue mais um Protection 2. Mais um negocinho de XP. Daquele jeito. Olha lá, os caras, mais dois. Como assim mais dois? Ele quer kill. O cara na minha frente, pilantra? Ele quer ficar... Vou achar o Donatello. Eles estão aqui, eles estão aqui, eles estão aqui, Edu! Cadê, cadê? Tá aqui, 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 na porta aqui, ó. Cadê, cadê? Aqui, ó, eles estão lutando entre si! Aonde? Olha lá, mataram o Gustavo. Aqui no, na base dos meninos. Que isso? Que isso? Olha lá, os caras chegou pra fazer kill mesmo, filho. O cara chegou na brava mesmo. Joguei. Vai, eu vou pegar também, vou pegar também. Quero nem saber também. Vou pegar também, Olha o TG aqui, ó. Matei o Doni. Matei o Doni. Os caras ficam loucos, filho. Nossa, meu Deus do céu. Pronto. Deixa eu ver, a Infinity tá suave. É, eu não peguei nada, Peguei umas kills, que já tá bom demais. É, não, só kill que pegamos. Mano, tá muita pilantragem, isso, Eu vou sair daqui, já tô com o que eu queria, já tô em segundo. Vai ser difícil pro Marco passar, vai ser difícil pra qualquer um passar, então tá safe. Como assim, o Gustavo tá matando... Ah, mano, os caras vão passar no rank. Aí não vai rolar. Então, isso que vai ser ruim agora. Aí não vai rolar, não vai rolar, não. Vou matar o Gustavo. Vou matar o Gustavo. Você vai no Gustavo? Se o Gustavo matar aqui, eu vou matar o Gustavo. Tô quase, já ia dar um assassinato no Gustavo ali, ó. Fica ligeiro, filho. Provavelmente o Donatello vai voltar aqui, Edu. Certeza. Edu, vai, o Donatello tá puto. Dona é meio besta? É. Dona tá puto já. Dona tá puto. Certeza que ele vai voltar. O que eu faço agora, gente? Mano, você tá... A gente já fez tudo, Paulinho. É mó agoniante, tem que ficar esperando. É que normalmente agora seria pra gente estar tirando um PVP final já, né? É, era por isso que a gente tá preparado já. Normalmente a gente só faz 7, né? É, então, só faz 7, aí acontece isso. Era pra ser a final aqui do rolê. Aí não tem como. Ah, o Doni tá faltando uma kill pra passar o Michael, velho. Por isso que ah, eles estão indo, Nossa, indo. Não, rela não. Vamos lá, vamos só ver. Tá filantragem, Rela não. Você tá em cima? Tô em cima, tô só vendo. Ih, o Donatello ganhou uma kill! Na frente! Eita! Ixi, eu caí. Eita! Sai daí, sai daí! Nossa, eu voltei no meio do PVP da galera. Ai. Nossa, ele vai pegar o Gustavo!
Nu! Ixi, os caras foram pra cima, fi, olha. Nu! O Dono tá sem nada, só tá com... Ah, vai dar Gustavo, o Gustavo tá combando bem mais. Vai. É que o Gustavo tem lag, eu já joguei com ele. Ele não sai do lugar, então. Ele não toma knockback. Oh, o McCollum perdeu! Nossa, o Tijama matou! Ixi, agora junta os dois. Agora junta os dois, agora já era. Nossa, o Dono tem terceiro, velho! Ele tá disputando muito, Dono. E o Gustavo correndo! Ih, correndo nada, lá, virou! Correu! É, correu, agora correu. Correu, levou pro Doni! Cara... Eu vou ficar ligeiro aqui, ó, que eu já pego o Donatello. Ah, não, os caras não bateram em mim! Bateram? Ele não bateu em mim, esse tigela, não. Nossa... Tô indo pegar ele. Pera aí, eu tô sem poção, tô sem as paradas, Du. Relaxa. Eu pego. Vai na louca mesmo? Eu pego. Eu tenho maçã normal, eu acho que eu consigo tancar aqui. Calma lá. Oxe, o Donatello jogou no Void! Filantrão! Falou. Caramba, ligeiro. Nossa, o Mark passou ele. Passou de novo, matou o Stan. Velho do céu, tá loucura. O cara tá no mod aqui, Deus, você tá maluco. Nossa, só não vou em cima do Michael, porque ele podia ter me matado naquela hora, ele não me matou. Então, vou honrar o respeito, tá ligado? Só no respeito aqui, porque senão, moleque, já tava indo pra cima já. Daquele jeito. Onde você tá, Edu? Ah, vou junto baixo aqui. Eu acho que vou apenas aqui, bloco pra fazer. É, então, né? Eu vou aí contigo. Ah, fiz aqui, bloco, né? Tô triste a vida, né, Molin? Pois é. Tá triste a vida, tá chato. Então, vamos de uma. Ó. Azar, vou pegar ficando XP, vou pegar XP aqui. Deixa eu ver o que mais que tá aqui. Vou pegar uma picaretinha. Umas poções. Nada demais, mano. Que isso, o Tijé tá pegando, subindo também. É, tá subindo também. Eita, Jesus! O que tá acontecendo, mano? Eles tão usando tudo agora. Ô, Doni! Eita aí, Edu, hein? Igualou ali, Edu. Ferrou. E agora? Os caras igualou, fi. Ah, mano, não sei não. Paulinho, será que eu vou lá? Ih, passou. Será que eu vou lá? Nossa, passou muito. Não é possível, eles estão matando em hit kill, no spawn, Edu? Acho que não. Deixa eu lá pegar ele. Ai, caramba, eu não queria usar uma maçã do capiroto, mas vou ter que usar. É melhor garantida. Melhor garantir, né? Sim. Os caras tá lutando aqui contra o... Esse aqui embaixo, ó. Caramba. Eita, o Gustavo matou. O Tijé. Tô chegando. Vai ter que... Os caras tá na disputa mortal ainda. Tão querendo ficar no rank agora, velho. É. Tô entrando aqui, ó. Ah, tô sem espada! Que? Como assim? Esqueci do baú que eu fui guardar. Acontece, né? Ele chega lá e bate na mão nos caras. Acontece, ele bateu na mão mesmo. Eu bati na mão. Eu matar ainda o bugueiro. Ih, o Donatello gostou do Gustavo! Eita! Caraca, os caras foram com força total agora, não é possível. Mano, eu vou ter que matar alguém. Pato! Ele zoando o Gustavo, mano. Mano, o que tá acontecendo, velho? Só sei que tá da hora. O Michael tá correndo atrás dele que nem louco. Não! O Michael tá com sangue nos olhos querendo... Ih, pegou lá, ó. Vou ter que subir. Nossa, Edu, você vai ter que subir muito, velho. Pior que nem adianta eu pegar kill também, né? Não. Tem que ser você. Vou subir. Nossa, é você aqui, né? Na água. Sou eu, na água. Será que eles estão lá em cima? Fala ver. Então, eles estão lá em cima. Todo mundo sumiu. Atrás, Edu! Ah, mas é o Michael. É o Michael. Ele falou que tá na paz. Tá na paz, tô acreditando. Sharpzinho aqui.
Castelo Spawn? Saíra, saíra. Cadê os moleque, mano? Cadê os moleque? Todo mundo correu? Não é possível. Correu. Cara, cadê o Lucky Potion? Cadê o Lucky Potion? Ó, o Donatello morreu. Tigel, tigel. Tigel, tigel. Tenta pegar, tenta pegar. Tenta pegar aqui, é uma killzinha aqui. Fechou, fechou. Ah, mano, tá de enderpeel, velho. Pior que se eu for aí, eu acho que eu só vou atrapalhar. Cadê ele? Nossa senhora, eu pensei que não ia dar. Eu pensei que não ia dar, mano. Eu pensei que não ia dar. 12. Olha, e se você não tivesse, o Michael ia te passar, Edu? 12, 12. Mano, ferrou, ferrou. Já deu tempo também, né? Tá tranquilo. Já deu tempo? Glória a Jesus, porque. Gente, acabou o bagulho. Ficamos aqui no rank daquele jeito. Dá um pontinho aí, que acabou o tempo. Yeah, meu Deus do céu. Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado. Mano, ficamos esperando aqui, né, daquele jeito, porque não tinha muito o que fazer. É agora, velho, é a final. Vamos ver, se Deus quiser. Eu acho que o cara tá tudo de Sharp 5, Paulinho, então a gente vai ter que ser ligeiro. O cara tá tudo de Sharp 5, a gente vai ter que focar em um só. Sempre, sempre, Paulo. Sempre, Fechou. Fechou? Tô indo embora, então. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!